Salve, salve galerinha, sejam todos bem-vindos aí no canal do VK. E galera, chegamos aí no mês de janeiro, primeiro dia de janeiro. Gostaria de estar agradecendo aí ao Bruno, mano. O Bruno presenteou o canal aí com Arma 3, é um game que eu sempre quis no canal. E provavelmente eu vou começar a trazer gameplays aí do jogo, beleza? Valeu, Bruno. Galera, deixa um hashtag agradecendo, valeu, Bruno, porque o game é pro canal, não é pra mim, beleza? É pra nós. Então, fortalece com aquele joinha essa gameplay pra gente recuperar aqueles inscritos que a gente perdeu. E vamos iniciar o mês de janeiro com o pé direito, parceiro. Valeu pela moral e vamos que vamos. Vamos pra gameplay que é o que interessa. Vamos, vem, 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 vem. Vai, taca um tiro na base, vai, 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 vai. A água atrapalhou a gente. Vamos, vamos, vamos. Vai dar certo. Mata ele, mata ele. Morto, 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 morto. Nossa, véio, o cara tinha dois airdrop, munição, 48 telha. Dá cover, dá cover. Pega o material pra construir aqui. Peraí, peraí. Deixa assim por enquanto. Consegue pegar alguma coisinha? Tem umas coisinhas Tá, pera que eu vou jogar coisa fora aqui, velho. Deixa eu ver o que que tem aqui ainda. Dá pra pegar metal de alta, a gente pega. Tecido também a gente tem que pegar. Máscara, ó, que eu não tinha. Tem AK, tem AK aí, ó. Tem Tá, AK, vou então pegar, vamos ver. pera aí. Peguei AK. Bandagem aqui. O tecido eu tô pegando. Pronto. Tamo bem. Vamos continuar aí, galerinha. A gente tá no simples airdrop. A gente tá. E o servidor acabou de wipar. A gente tá em busca de treta, em busca de diversão aí. Se você curtir essa gameplay, tiozão, fortalece com aquele joinha. E é nóis, beleza? Fui, hein? Daqui a pouco tamo de volta. E galera, é o seguinte, ó. A gente pegou um airdrop que tinha 5 C4 ali, tiozão. Vamos tacar nessa base aqui, velho. Servidor não tem muito tempo aí. Ó. O cara tá aqui, tá aqui. Morreu, Matei. morreu. Já pega o loot. Calma aí que eu vou. Eu sou minha vida aqui. Tá dentro, hein? Peguei uma roquetada. Morreu? Não, tô vivo. Peguei uma roquetada, joguei, foi eu. Dele, fi! Eu arrependi, peraí. Não, eu tô Matou dentro da ele? base, não tem como aceitar, não. Ficou sujo. Tu que tá aqui, né? Não, sou não, pode matar. Tá, pera aí. Vou esperar ele sair pra fora, velho. Ele vai vacilar, vou pegar ele. Matei ele. Bota o pente, bate PR, PK. Quando eu aceitar, você. Bate PR, PK. Pera aí, que eu vou pegar todo o loot aqui e vou sair. Aguenta aí, que senão eu acabo morrendo. Mandou? Bora, viado. Demora não, que a Boa. porta tá aberta lá. Parte PR, vem cá, aceita. Peguei um pouco do teu loot, velho. Peguei a bola dos caras na boca, bicho. É porque eu tava pegando o loot dele, pô. Ficou Joga deitado. só a minha. Não, joga, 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 joga. Joga pra minha.
Pega aí, mano, LR. Ah, L300. Ah, L300 é munição só. Não, pega isso aí, eu não peguei o resto da arma, não, filho. Pega aqui, ó. Mano, pega aqui, ó. Não, não vai sem isso aí, não. Pega o tecido aqui, ó, recuperar a vida aí. Já recuperei, bora, bora, bora. Pega aí tecido, caralho, no chão. Tua saia aí, ó. Peguei, bora. Pera aí. Cadê aqui a base? Essa aqui, ó. Ele tá lá fora, tá lá fora. Derrubei. Finalizei. Vou entrar. Oh, cuidado, cuidado. Morto. Ai, quase eu morro. Entra, entra pra dentro, velho. Vem, vem. Vamos pegar um armário aqui, vamos fechar. Tu que tá aqui? É, sou eu. Tá, só lá que eu vou. Tá sem armário eles, tá? Ó, ah, é eles, tá? Matei. Beleza. Dá cover. Eu vou botar outro armário aqui. Ó, mano, aqui, abre ó. Abre a porta. Vai botar outro armário, esse filho da puta. Então, espera aí, vamos fazer. Quebra bem aqui, ó. Ah, já foi, velho. Vou quebrar. Ah, mano, putz, isso aqui é madeira lá. Vacilei. Vem cá. Só dá cover. Tem? Matei os dois. Tenta não. O cara aí atrás, velho. Matei. Tu matou o cara? Matei. Te matou ele? Ele me matou. Vou te dar TP aí. Pega só minha arma, um lootzinho e sai fora dele. Igual eu fiz. Calma. Que tô... Da hora, velho. Matei de novo. Tá, vê se tu tem permissão aí. Pô, os caras tão no basicado aqui. Ah, me matou de novo, velho. Matei dois caras, o cara me matou de bazuca, bicho. Tava lá fora, desgraçado. É, velho, foi top, foi da hora, velho. A gente encontrou uma base aqui, tiozão. Vamos fazer um pulado dentro aqui. Olha pra mim e espera. Encosta na parede, isso. Tipo, pula. Olhando pra cima. Mano, é assim, ó. Encosta aqui na parede e olha pra cima. Mano, de costa aqui, ó. Igual eu tô aqui, ó. Mas vai rápido, que o gringo já falou com a gente já. Pula. Não, vai, tu tá indo pra frente. Fica aí, deixa eu pular, vai lá. Pô, mano, tá conseguindo nem pular aqui. Pera aí que agora vai. Fica aí. Pula. Não pula parado, velho. Você não vai, não. Matei o filho da puta aqui. Ó, gente na água, quem é? É tu? Foi assim. Ai, o cara aqui, ó. Tá na merda dentro do jogo. Ele entrou de volta, velho? Entrou de novo, hein. Pô, deixei ele na merda. Barra TPR, BK, aceita. Ops. Pera aí que eu vou me afastar, espera. Eu não aceitei, não? Aceitou. Teu loot tá lá no chão, lá. Ele vai abrir. Vem, pega teu loot aqui, rápido.
Boa. Vai, vai, vem. Tem nada? Ah, fala nada sério, velho. Vê o corpo dele. Ah, dois. Rocket, filho. Pega, pega tudo. Pega tudo. A cadeira aqui eu vou pegar. Aí. A gente lucrou aqui, galerinha. Deixa esse aqui. Não tinha nem armário. Aqui. É só te botar armário que a gente subiu. Então é isso aí, galerinha. Se você curtiu essa gameplay, taca o seu dedo no like. Não esqueça de ativar o sininho que está aí embaixo. Te espero na próxima gameplay.